Olha, na última bala, quase ali. Velho, eu não queria dar. Eu queria escolher uma boa palavra, velho. Mas o time da Shark, você sente que eles estão dando uma hesitada, velho? Eu acho que eles estão sentindo esse jogo muito mais do que o Bravos estão tá sentindo não esse jogo. Então, mano. O Bravos está relaxado. O Sharks, velho. Tá, tipo, meu amigo, é agora. É, velho, é uma tensão, eles estão tenso, velho. Que isso, Lucão? Você foi sem mira e pimba. Jota tá bem. Jota, você tá bem, Jota. Você ainda tá bem. É, não tem o que o Lucão fazer. Nossa! Meu Deus, cara! Engrossou o caldo. Mapa aí, né? Pique da EG. A gente começou muito bem. Beleza, Lucãozi. Mirage é o nosso pique. O Turtle pode aproveitar o time pra cima do Punk. Bela bala na jaca dele. Hesite, já leva o JNT agora. É o Lucão que marota, hein? Olha pra baixo, tenta ganhar tempo. Pega de lado, segura o spray. Pra cima do Hesite! Não sai da Mirage sem saber quem vai pra Blast. Lucãozi, que isso? Lucãozi atropelou o Boltz, atropelou o Vini. Tá indo mercado, atropela o terceiro. O que que o Lucãozi tá fazendo, Apocão? O que que o Lucãozi tá fazendo, velho? E round foi esse, velho. Nossa, um x2, Lucãozi foi exportado. Ele vai pra cima do Yel, ele não vai. Ele vai aí, ó. Vai tentando ganhar tempo. Deu HS! Meu Deus! Quem? Lucãozi. O que que ele fez, meus amigos? Cara, é Major, é Major. Fez não aqui a passagem, duas eliminações. Olha só o spray do Lucãozi na passinha, pura, três jogadores. In the corner, and Lucãozi's gone the long way around. Off of lob, the recovered one, Norlas is gonna be the one to maybe rule this dead. Unless Lucãozi's got a 1v3 in which he's just spotted out two lob, you know he's in bathrooms. These 1v1s are so hard to win. They come so few and far between. And look, Love is just giving him a chance. He said, you know what? I'll take the aim duel. I favor my chances in winning this one, but it's going to be the downfalling of a Lucãozi. An insane clutch saves Fluxo in this round. Fluxo, but sort of the same the other way. Whoever wins this round breaks the back of the other, and Lucãozi will open things up for the first. Looking for doubles as well. And of course, we'll get it. The 2-for-1 special. Can he make it a 3-piece? VSM levou. O do mal lá devolve VSM. Acaba caindo, cai também o Ud. Meu amigo, velho, que isso? Mas chegou o Lucãozi. Lucãozi. Nossa, o Coldzera, olha a vida do Coldzera. Ué. Mano, o Lucãozi humilhou isso aqui, velho. Cara. Vem, Fluxo. Cai, o Felpeira devolve já. O Lucãozi, ó, dois jogadores ainda. Beleza, é achar o Nilan. Beleza, vamos, vamos. Que isso, Lucãozi? É, tira a cara, põe a cara, Lux. Beleza, é, aqui é o quê? Tem que acreditar, velho, tem que acreditar. Ó lá, ó. Beleza, Lucãozi, velho. Nossa, produção, me vamos. Dá na tela dele aí, por favor, velho. Turi tá esperando, Cello. Faz a flash, essa flash não sei o que era pra cegar, mas não cegou. Vini devolve, Vini mais uma kill. Dificilmente vai olhar o lado esquerdo. Olha como o Lucãozi vem de forma inteligente. Agora vem esse smoke. Meu Deus! Nossa! Olha o Lucãozi, o que ele jogou aqui, meu amigo? O que ele meu jogou? Deus! Lucãozi! O jogador de 2 milhões de reais, velho. Tá aí. Que isso! Eita. Lucãozi. A
Eu já fui no Shino. Será? Lucãozi! 1,5 milhão é pouco! Olha o Lucãozi aí! Nossa, ele tá com uma gaezinha pro cara indo buscar a bomba ainda. Isso é verdade, mano, isso o poder da stream. Isso é verdade. O cara que joga contra você, mano, ele fica com 10 vezes mais vontade de ganhar. Porque o cara não quer passar uma vergonha, não perder pra você ser a vergonha, mas tipo assim, o cara não quer perder pra streamer, né? Tá ligado? Mano, desliga a stream. Você tinha classificado. Não tô de sacanagem, mano. Olha, 5k do cão. Viu meu pé? Bebê? Rampa chegou. Rampa visual. Bebê. Batei bebê. Pisão. Passado pra mim? Tá. Moleque! Caralho, que esse bicho fez de dual? Toma, mano! Moleque, vale cada centavo! Vale cada centavo! Não tem janela. Entra na janela. Só crava que você mata. Tá errado. Liga com 10, guys. Liga na esquerda com 10. Liga na esquerda. E abre o L atrasado. Você é louco, 1,7 milhão, mano. Caralho, é muito. Por favor, velho, pode confiar em mim. Aí, ó. Se tivesse ruxado bem, não tinha morrido. Olha aí, Apocão. Aqui complicou. Tá acontecendo. Não escuta, não. Fala, velho. Por favor, velho. Tá acontecendo, velho.